MT Sustentável. Apoio Sicredi. Abra sua conta com um parceiro do campo. Fazenda Triunfo, localizada na divisa entre os municípios de Rondonópolis e Itiquira, na região sudeste de Mato Grosso. São 2.500 hectares no total, 1.600 para a produção de grãos e 900 com pecuária. A fazenda foi adquirida em 1974, mas só em 2016 o casal Márcia e Luciano decidiu tocar o negócio da família. Entre as primeiras grandes decisões foi a construção de um armazém próprio, inaugurado em 2020. A gente tinha que contratar caminhões para levarem o que a gente colhia para o armazém, que é a 12 quilômetros daqui. O que acontecia é que muitas vezes dava algum problema no armazém, esses caminhões não voltavam, e eu colhendo aqui, as minhas colhedeiras enchiam, as bazucas enchiam e eu tinha que parar minha colheita. Então com isso a gente perdia muitos dias de colheita, o que atrasava o plantio da nossa safrinha do milho. A Márcia ainda lembra que os resíduos do armazém agora são aproveitados em casa para a ração do gado, diminuindo o custo da produção da arroba da carne. Hoje também não tem mais frete. As vendas dos grãos incluem a retirada no armazém pelo comprador, o que diminui os custos operacionais da fazenda. E só essa economia já praticamente paga a parcela anual que a gente paga da construção, do financiamento do armazém. A capacidade do armazém é de 180 mil sacas. Consegue guardar a safra de soja, mas não a de milho. A alternativa, por enquanto, são os bags. Mas o Luciano revela que já está no radar da fazenda uma futura ampliação, principalmente por ser o armazém também uma ferramenta mercadológica. Uma coisa é você ter o produto dentro de casa, né, você poder ficar tranquilo, especulando o mercado, achando o melhor time de venda, e aí, com isso, você tem um ganho fantástico. O Vitalino é outro produtor que decidiu investir em um armazém. Ele planta 1.600 hectares em áreas próprias e arrendadas. Aqui o armazém foi inaugurado recentemente. A soja colhida nesta safra foi a primeira a ser guardada em silo próprio. Novo equipamento na fazenda, novas vagas de trabalho. Teve que contratar mais 3 funcionários, né, para um técnico entendido e mais duas pessoas para ajudar, né, para tocar o armazém, né. O diretor administrativo da ProSoja Mato Grosso defende que hoje não há um limite mínimo de área que justifique a construção de uma unidade de armazenagem. Se o produtor não puder construir sozinho, agora pode se associar com vizinhos, amigos ou parentes, sem o risco de ser penalizado no transporte. O decreto do governo de Mato Grosso entrou em vigor no fim do ano passado. E antes ele tinha sempre uma cobrança toda vez que ele mandasse o seu grão da sua fazenda para esse armazém que era um condomínio. Ele era tratado como um armazém geral. Hoje ele ele fazendo um cadastro previamente, ele consegue mostrar que não se trata de um armazém geral, então ele não tem mais essas cobranças de tributos e principalmente de multas que acontecia nesse trajeto, né? Então, hoje o produtor médio, pequeno, ele tem mais essa ferramenta. E quanto ao financiamento? Hoje o produtor ele precisa de carência e prazo para quando fala de uma estrutura de armazenagem dentro da propriedade, né? Hoje a principal linha no Brasil é a PCA, que é uma linha do BNDES, onde as instituições financeiras são repassadoras desse crédito para o produtor, né? Ela dá uma carência de até 2 anos e um prazo de até 12 anos para ele fazer os pagamentos, né? MT Sustentável. Apoio Sicredi. Abra sua conta com um parceiro do campo.